E o nosso quadro Superstar de hoje é simplesmente impactante. Já deve estar sabendo de que eu estou falando, não é? Aguarde um segundinho depois de nossa vinheta. Banda Show Impacto da Bahia. Vocês conhecem a Impacto? Vamos saber agora um pouquinho sobre essa banda maravilhosa. Impacto da Bahia, antes denominada Fanfarra Simples Juvenil Impacto de Salvador. Foi instituída no dia 23 de outubro de 1995, remanescente da fanfarra Mário Augusto Teixeira de Freitas. A Impacto surgiu da necessidade de se fazer arte e música sem sofrer limitações impostas pela direção da escola onde a banda ensaiava, que era simplesmente manter todos os alunos da comunidade no seu quadro artístico para as competições baianas. Idealizada por Ivan Conceição, que se tornou o primeiro presidente da fanfarra Impacto de Salvador. A primeira regente foi uma mulher, simplesmente o nome dela é Adriana Aparecida. Seus gestores hoje é presidente Flávio Cerqueira, vice-presidente Valdeci Luzia e a sua diretoria é Sidney Santos, Tomás Edson, Cristiano Trindade, Bruno Xavier, Ana Cristina, Michel Magalhães, Eric Carvalho, Jonathan Silva e Matheus Moraes. Casal de Mor, Israel Carvalho e Valdeci Luzia. E o seu maestro, simplesmente ele, Matheus Moraes. A Impacto detém de inúmeros títulos baianos, como Mor e Corpo Coreográfico. A Impacto atualmente é formada por 120 participantes. Possui apoio cultural do grupo Prenofan, que também seus ensaios é sediado na Escola Estadual Severino Vieira, atualmente dirigida pela professora Ana Paula. Títulos baianos diversos, vamos conhecer um pouquinho dele? 2008, 2013, 2015 e 2018. A Impacto é a terceira colocada no Norte-Nordeste em 2018. A banda é desenvolvida com músicas variadas e coreografias. Seu repertório é com músicas variadas e com suas coreografias e evoluções. Atualmente, ela faz parte do grupo Banda Show. A Impacto sobrevive com o incentivo financeiro dos seus participantes, que é uma luta para manter a sua cultura. Rifas, doações e apoio do Prenofan. Gostou? Vamos conhecer um pouquinho dele? Saudações à profissão fanfarra. Meu início de carreira em bandas de fanfarra se deu em 1992, na fanfarra musical Juventude Independente, a FANJIM. Mas eu não dei seguimento às atividades porque eu fui convidado ao ensaio da fanfarra Mário Augusto Teixeira de Freitas e, chegando em quadra, eu fiquei fascinado com o que vi. A energia da banda, as movimentações, as evoluções, os gritos de guerra. Entendi naquele momento que a minha trajetória seria com banda de evolução, a qual estou de lá até os dias de hoje. A fanfarra Mário Augusto Teixeira de Freitas, hoje, é a fanfarra Impacto de Salvador. A transição para o nome Impacto, da fanfarra Mário Augusto Teixeira de Freitas para o Impacto. Se deu por conta de algumas divergências da direção da escola junto à direção da fanfarra. Algumas exigências, porque a escola só enxergava a banda como um instrumento para o 2 de julho, 7 de setembro e as atividades da escola. Não queria que a banda participasse de competições, de eventos aos quais nós éramos convidados. E começou a se tornar um mal-estar da direção, integrantes e o gestor da escola. E aí Ivan, naquela época, reuniu a equipe e achou, por bem que deveríamos sair, teve o apoio de todos. E nessa trajetória ficou-se de
buscar um novo nome, porque nós não íamos ficar podendo, nós não íamos poder ficar utilizando o nome da escola. E surgiu várias sugestões, aí Gilmar, todos conhecem como Batata, sugeriu que fosse um nome impacto, porque ele dizia que a Bahia ia receber como impacto a gente ter saído da escola Teixeira de Freitas. E todos abraçaram o nome, gostamos, aí ficou Fanfarra Simples Juvenil Impacto de Salvador. Simples Juvenil, porque era o grupo ao qual nós fazíamos parte na época, de Evoluções. E daí em diante, a banda tornou-se Fanfarra Impacto de Salvador. O que Ivan representou para Impacto? Ivan foi o criador, é o mentor intelectual, né? Ele, junto com o irmão João, formaram, na verdade, o Teixeira de Freitas, a banda do Teixeira de Freitas, e em seguida que veio se tornar Impacto, Ivan sempre foi o entusiasta de tudo. Vocês eram testemunhas da alegria dele, a felicidade dele em frente à banda, em frente a esse movimento. Para criar as evoluções, para escolher repertório, para idealizar o que ele queria ali em frente da banda, ele tinha um olho mágico para a criação de bandas. Tanto é que ele formou várias outras bandas. Formou, administrou, tem a Fanjac, que teve... deu suporte à Alternativa, deu suporte à Fanesva, por fim, no Duque de Caxias. Então, Ivan sempre foi um grande entusiasta para o movimento de fanfarra. Ele contribuiu muito para que a Bahia tivesse essa gama de bandas. Então, foi muito importante a trajetória de Ivan nesse movimento. Os caminhos percorridos para chegar ao espetáculo Espanha. Na verdade, nós começamos a fazer parte de um grupo de Evoluções Show, e nesse grupo que foi criado, existia a necessidade de que a banda trouxesse um tema, trouxesse uma história. Então, como nós já tínhamos músicas que faziam referências espanholas no repertório, para a gente tornou-se mais fácil agregar mais outras peças musicais, e dali formar a parte artística. Mas, assim, esse espetáculo ele nem chegou a ficar como deveria ser. Porque um roteiro foi criado, a história foi escrita, mas por várias questões de tempo, de ensaio, questões financeiras, questões internas mesmo, acabou que o espetáculo não tomou a proporção que ele deveria. Inclusive, criando uma quebra dentro da direção, porque muitas vezes a gente idealiza, a gente sonha as coisas de um formato e as coisas acabam não tomando um determinado rumo esperado, e assim foi com o espetáculo Espanha. Ele acabou correndo para o improviso, foi correndo para o improviso e assim ficou. Para poder manter uma banda de nível hoje em dia, dentro de um movimento de bandas e fanfarras, é muito complicado. Porque a gente esbarra a questão principal é a questão financeira. Hoje em dia também é uma luta muito grande a gente competir com a gama de coisas que há no gosto da juventude, no gosto das pessoas que participam, porque com essa alavancada da rede social, muitas coisas foram tomando rumos diferentes. Então, há uma competição muito grande para poder a gente conseguir manter uma banda, o aluno ensaiando, manter o fardamento, manter o instrumento, ver ônibus para a viagem. Sustentar toda essa logística que o movimento de banda exige para que uma banda realmente potente esteja na rua. Então, sem apoio, sem o poder público tá fomentando esses grupos, essas bandas, é muito difícil, é muito complicado.
Existe um espetáculo para 2021. O espetáculo para 2021 é a Saga do Tesouro Perdido. Nós estamos buscando trazer dentro dessa história, não um tesouro somente palpável, tesouro financeiro. A busca, na verdade, é por valores que a gente enquanto sociedade, veio perdendo pelo caminho. E é interessante que possamos resgatar esses tesouros, encontrar esses tesouros, para que a humanidade tenha uma vivência melhor, para que a humanidade trate o outro com solidariedade, com respeito, com cuidado. É uma história muito interessante. Há uma dificuldade muito grande da gente estruturar a banda, porque assim, a gente começa com caixa zero. Há toda uma idealização, nós fazemos reuniões de diretoria, nós fazemos reuniões de grupos de direção de espetáculo, nós fazemos reuniões com grupo, direção musical, para poder fazer o planejamento do que é que se quer colocar em rua, o que é que vai realmente para a quadra. E tudo isso requer um orçamento. E no final de tudo, a gente começa aqui do zero. No caso da Impacto, a gente não tem recurso algum quando a gente planeja colocar esse trabalho na rua. Depois é que nós vamos ver se vai fazer evento, se vai fazer rifa, se vai criar carnê, vai arrecadar do componente. Muitas vezes o componente é quem realmente paga essa conta. Nós temos sorte em ainda ter um apoio do grupo Prenafan. Não é um apoio de manutenção total. É visto quais são as necessidades maiores para aquela demanda e naquele setor é qual é inserido esse apoio. O último mesmo foi com todo o fardamento, mas assim, o fardamento principal, porque o de coreográfico, o dos periféricos, geralmente são os próprios alunos que custeiam. Então a gente ainda está buscando de que forma aí, se tiver algum patrocinador querendo apoiar uma banda, estamos aí. O trabalho social já está na existência de um próprio grupo dessa natureza. A partir do momento que você tem uma banda de música, você tem um grupo cultural em atividade, você já está afastando esses jovens de atividades nocivas que possam existir dentro da sua comunidade, afastando das drogas, afastando de tudo quanto é coisa que é de ruim que a sociedade pode ofertar. Inclusive a formação do caráter social, da convivência de um para com os outros, as relações interpessoais, intrapessoais, a disciplina. Então tudo isso é formado, no meu ponto de vista, como um apoio de serviço social para a comunidade, não é? Nós não desenvolvemos outros projetos, outras ações, por conta justamente da questão de apoio do governo, de um apoio financeiro, de um suporte, de uma sede que a gente possa ter para realmente fazer alguns outros trabalhos que nós gostaríamos. Inclusive, nosso estatuto, ele é voltado para várias práticas, mas aí nós esbarramos muitas vezes nesse fim. Mas é como eu digo, toda banda e toda fanfarra, ela já presta um serviço social para a comunidade, só no fato já de desenvolver os seus ensaios, as suas participações em campeonatos, desfiles cívicos, desfile de escolinhas, empresas e muitas outras atividades às quais nós somos convidados a fazer parte. Quero dizer à Profissão Fanfarra que é muito interessante essa iniciativa de poder ouvir os dirigentes, ouvir os participantes. Porque muitas vezes a gente quer colocar a nossa opinião, quer mostrar o que é desenvolvido em nossas atividades, o quanto é difícil a gente conciliar trabalho, estudo, porque muitas das vezes as dificuldades que se passam com relação a um pai, um familiar aceitar que um aluno participe de uma banda de fanfarra, porque ainda tem aquela visão marginalizada, né? O artista ele acaba tendo muitas vezes
sofre o preconceito, porque não nos enxergam como pessoas da área de profissão. As pessoas vão para um evento, as pessoas muitas vezes encontram um músico em uma orquestra sinfônica, vê um músico em uma charanga, ou em qualquer outro nível de espetáculo, mas não sabe que muitas vezes esse músico, esse artista, esse profissional, ele saiu de uma banda de fanfarra. E não é somente essa questão também, porque eu conheço muita gente que participa de banda e de fanfarra que tem outras formações. Eu mesmo, por exemplo, eu sou formado em turismo, sou bacharel em direito. E sempre tive nas minhas formações de estudo, sempre participando de banda e de fanfarra. Então é interessante que nós possamos explanar esse tipo de situação, como na minha diretoria, na Impacto também, muitos componentes fazem parte de uma academia. Então, dizer que é muito interessante essa proposta de trabalho de vocês, continuem, que fortalece muito o nosso movimento de bandas e fanfarras. Por fim, agradecer o convite, um abraço a todos envolvidos, Anderson Assis, por ter me feito o convite em fazer parte. É uma satisfação muito grande estar aqui em nome da Impacto, em nome de toda a nossa diretoria, e mandar aquele beijo, aquele abraço a todo o movimento de bandas e fanfarras. Vamos ser firmes e fortes, vamos lutar.